Olá pessoal, meu nome é Sérgio, sejam bem-vindos a mais uma aula do meu canal. Nessa aula eu vou mostrar para vocês como ativar o autocomplete para CDI BIMs. Antes de iniciar essa videoaula, eu pedi para você que se inscreva no canal, ative as notificações e deixe o seu comentário. Para quem vai desenvolver XHTML, pessoal, nessa parte aqui, principalmente, se você pressionar contra o espaço, o autocomplete não mostra nada. Isso daí dificulta muito, pessoal. Então, vamos aprender a ativar o autocomplete, porque isso vai ser importante para as próximas etapas. Para ativar o autocomplete, você precisa ter o JBoss Tools instalado, ok? Eu não mostrei a instalação do JBoss Tools, porque conforme eu já comentei, essa aula ela está sendo ministrada para alunos das instituições que eu leciono, e ele já viu essa aula de formato presencial. Mas é só você procurar no meu canal que tem uma aula aí que eu mostro como instalar ele. Você vai no seu projeto, aperta botão direito, você escolhe a opção Configure e aí você vem aqui na opção ADD CDI, ok? ADD CDI. Alguns pode ser que ative automaticamente, tá pessoal? Já aconteceu isso comigo. Se o senhor já tiver ativado, vai estar aparecendo assim: Remove CDI. Se tiver aparecendo Remove, ignora. O senhor já está configurado. O meu não está, ó. Vou dar ADD CDI. Basta marcar essa opção aqui, tá marcada já, e dar Apply and Close. Tá. Agora você volta aqui na linguagem de expressão e dá um Ctrl espaço dentro das chaves. Olha quem apareceu aqui, ó. Categoria BIM, ó. Aí quando eu aperto o ponto final, aí ó, apareceu o salvar. Ah, ele colocou parênteses, não tinha parênteses antes. É opcional o uso do parênteses, tá, pessoal? Para chamar comportamento. Você pode usar ou não. Eu prefiro tirar, mas se vocês quiserem deixar o abre e fecha parênteses, não tem problema, ok? Vou até deixar só para vocês verem que o resultado é o mesmo. Vamos rodar agora a tela aqui. Então, agora o autocomplete está configurado. Isso vai facilitar bastante porque evita bastante erro de digitação. E esse é um tipo de erro bem chato no JSF porque fica dando erro na página, ok? Então agora vamos ver, apertar aqui o botão salvar. Pronto, está funcionando normalmente com o autocomplete. Beleza, pessoal? É isso. Abraços.